Olá a todos, bem-vindos de volta a mais uma videoaula do canal Clube do Design. Eu sou Lilt Christian e estamos de volta com mais um vídeo do nosso curso prático de Adobe Photoshop. Nas últimas videoaulas, nós conhecemos diversas ferramentas do aplicativo e a partir de agora, nós vamos começar a estudar alguns conceitos mais abrangentes, mais avançados sobre algumas ferramentas que já foram apresentadas lá no comecinho do nosso curso. A gente viu na segunda videoaula, se eu não me engano, a introdução ao conceito de camadas, onde você conheceu basicamente o que é uma camada e para que ela serve. A partir de agora, nós vamos começar a estudar o conceito de camadas mais a fundo e criar resultados mais profissionais, aprendendo técnicas de edição e controle de camadas para um resultado profissional e mais eficiente. Antes de a gente começar, é interessante que você mantenha o seu espaço de trabalho igual ao meu, igual ao que você está vendo aqui na minha tela. Para isso, a gente vai dar um reset no espaço de trabalho essencial, o Essentials do Photoshop, acessando o menu Window ou Janela, na versão em português, Workspace, que seria espaço de trabalho, e clicando na opção Essentials, que é a opção default, a opção padrão do seu espaço de trabalho do Photoshop. Se a opção Essentials já estiver habilitada, você vai novamente no menu Window Workspace e vai clicar aqui na opção Reset Essentials, que seria resetar ou redefinir o espaço de trabalho essencial. Então nós conhecemos na videoaula onde falamos sobre camadas, o painel de camadas. Até então era denominado de paleta, mas a partir das versões mais recentes, a Adobe começou a chamar as paletas de painéis. Independente da nomenclatura, o painel de camadas ou painel de layers funciona de maneira muito semelhante ao que a gente já havia conhecido, onde ele está posicionado no espaço de trabalho essencial no canto inferior direito, aqui no cantinho, olha, onde você pode observar nesse pequeno grupo de três painéis o painel de camadas, canais e de formas, que seriam os packs. Caso você não consiga visualizar o painel de camadas ou por algum motivo ele esteja fechado ou não apareceu no seu espaço de trabalho, você pode abri-lo muito facilmente clicando no menu Window ou Janela e selecionando a opção Layers. Observem que esse painel pode ser aberto também pressionando a tecla de atalho F7, a tecla de função 7. Quando você abre uma nova imagem, um documento que você tenha baixado da internet ou fotografado, você pode notar, principalmente no formato JPG ou JPEG, que a camada de plano de fundo, a camada da sua imagem, ela tem o nome de background, né, que seria o plano de fundo, e ela vem bloqueada. Isso quer dizer que ela é uma camada que não pode ser editada utilizando os recursos de mesclagem e opções de efeitos que a gente vai conhecer posteriormente. Então é interessante você perceber que existem dois estados, justamente, que é a camada bloqueada, onde você não consegue realizar muitas edições sobre essa camada, a menos que você duplique ela ou desbloqueie essa camada, e você também pode fazer justamente o desbloqueio dessa camada de uma maneira muito simples, onde basta você apontar para o nome dessa camada no painel de camadas, no painel Layers, e dar dois cliques sobre o nome dela, no caso Background. Quando você dá um duplo clique sobre o nome da camada, a janelinha New Layer, né, a caixa de diálogo New Layer ou Nova Camada é exibida para que você possa definir o nome diferente, entre outras opções, como a cor que será exibida no ícone dessa camada, vamos colocar vermelhinho aqui, o modo de mesclagem, tá legal? A sobreposição ou a maneira com que essa camada vai se comportar em relação a outras camadas que possam ser inseridas no projeto, e a opacidade dessa camada que está relacionada à sua transparência, vamos dizer assim. Ao clicar no OK, eu apenas mudei a cor do ícone para vermelho, ao clicar no OK, você observa que o cadeado dessa camada agora não está mais presente e é uma camada que pode ser, inclusive, movida na tela, coisa que não era possível quando a camada estava bloqueada. Os conceitos mais básicos do painel de camada nós já conhecemos nos primeiros vídeos e hoje a gente vai começar, como eu já disse, a aprofundar mais esses conceitos. As camadas são basicamente como folhas de papel, vamos dizer assim, onde você pode trabalhar em um projeto do Photoshop com muitas camadas, com diversas camadas, para criar um projeto complexo, onde você pode combinar diversas imagens, sobrepondo-as, criando resultados bem legais.
Um exemplo, para que você tenha uma ideia de um projeto utilizando muitas camadas, é este flyer que eu baixei do site flyheroes.com, onde você observa que, embora seja um composto único, você consegue observar, né, uma fusão de vários elementos, como texto, imagens, texturas, efeitos de iluminação, mas todo esse trabalho, né, que é representado por uma imagem única, vamos dizer assim, você consegue visualizá-la em um plano único, é constituído por diferentes camadas e até por grupos de camadas, coisa que nós também vamos estudar a partir de agora. Você pode observar no painel camadas desse projeto, vou deixar o link na descrição do vídeo para você baixar e usar como exemplo, tá legal? Você pode observar que eu tenho diversos grupos de camadas, que são essas pastinhas que estão sendo exibidas aqui do lado, ok? E dentro desses grupos de camadas, você consegue expandir e visualizar justamente as camadas presentes nesses grupos. Além dos grupos principais, existem outros subgrupos, camadas de textos, camadas de vetor, camadas de imagem e assim sucessivamente. Se você conseguir dominar os recursos de camada, se você compreender de maneira eficiente esses conceitos, você com certeza, você sem dúvidas, vai conseguir desenvolver projetos excelentes utilizando os recursos do Photoshop. Um outro exemplo é esse cartão de visita, que também utiliza grupos de camadas e camadas de vetor e de texto, onde você pode observar que existe, cada camada compõe, na verdade, um elemento individual do cartão de visitas, como o plano de fundo, os elementos do plano de fundo, sendo que cada elemento pode ser controlado individualmente, porque cada um deles está sobre, foi criado, na verdade, utilizando camadas individuais, e você tem um controle total sobre o seu projeto. Voltando aqui à minha imagem inicial, você pode criar novas camadas e começar o seu trabalho no Photoshop de uma maneira muito simples. Utilizando o painel Layers, eu vou arrastar ele aqui para fora, tá legal? Você pode fazer isso também, caso necessário, caso você prefira trabalhar assim. Vou aumentar um pouquinho só para a gente ver melhor. Dentro do painel, você encontra diversos controles, diversos botões e ferramentas que vão lhe auxiliar no trabalho com as camadas. Para criar novas camadas em um projeto, é muito simples. Basta que você utilize o botão Nova Camada, ou New Layer, que é esse botãozinho aqui embaixo, o botão Create New Layer. Ao clicar nesse botão, uma nova camada vazia é inserida no seu projeto, denominada Layer 1, onde você pode iniciar os seus trabalhos de pintura, de seleção, ou o que for necessário para dar seguimento aí no seu trabalho. Para eliminar uma camada também é muito fácil, basta ter essa camada selecionada e clicar na pequena lixeirinha aqui embaixo, que a janelinha para exclusão da camada vai ser exibida, é só confirmar para que ela seja eliminada. Você também pode criar novas camadas no seu projeto utilizando a tela de teclado. Pressionando Ctrl Shift N, você consegue criar uma nova camada, onde a janelinha de nova camada solicita novamente que você insira um nome, caso você queira um nome diferente do padrão para esta nova camada. Selecione a cor do ícone e as opções que a gente já conheceu anteriormente. Um recurso interessante que a gente vai conhecer mais à frente é a opção de Clipping Mask, que é uma máscara de camada, uma máscara de recorte, conceito que nós vamos introduzir nas próximas videoaulas, ainda nesse estudo de camadas, ok? Clicando no OK, uma nova camada em branco vai ser inserida no nosso painel de Layers. Um detalhe interessante é que todas as opções presentes no painel de camadas também podem ser acessadas utilizando o menu camada. O menu Layer, aqui na parte superior, na barrinha de menu do Photoshop, apresenta diversas opções, entre elas criar novas camadas, né, utilizando justamente, olha, o comando Layer, New Layer, né, o Ctrl Shift N, você pode criar camadas de plano de fundo, um novo grupo para as camadas selecionadas, pode duplicar camadas e apagá-las, renomeá-las, alterar o seu estilo e realizar ações de preenchimento, ajustes e utilizar máscaras de vetor e máscaras de camada, além de convertê-los em um objeto inteligente. Todos esses conceitos vão ser apresentados no decorrer do nosso estudo mais aprofundado das camadas do Photoshop. Tá legal? Uma informação interessante e para ajudar você a trabalhar de maneira mais organizada é que você pode controlar o nome que é dado a essas camadas. Você pode, na verdade, nomear as camadas
a qualquer tempo. Você observa que eu adicionei uma nova camada que se chamava Layer 1 e você pode fazer renomear essa camada dando novamente dois cliques sobre o nome dessa camada. Tá legal? Se você der um clique e der outro clique, olha, dando dois cliques, você consegue renomear essa camada. Se você der dois cliques sobre o nome dessa camada, você conseguirá renomeá-la colocando o nome que você achar conveniente. Vou colocar aqui camada transparente, um nomezinho qualquer, só para que você veja o exemplo. Tá legal? Além de poder adicionar quantas camadas você quiser ao seu projeto, você também pode organizar essas camadas em grupo. É muito comum projetos muito complexos, com muitas imagens, principalmente aqueles que combinam fusões de imagem, como flyers, folders ou fusões mais complexas, você tem centenas, dezenas ou até centenas de camadas em um único projeto. Você pode manter o seu projeto organizado criando grupos de camadas. O processo para agrupar camadas é muito simples e é até um tanto comum aos outros aplicativos que a gente já vem estudando. Como, por exemplo, CorelDRAW ou até mesmo agrupar objetos no InDesign. Para realizar o agrupamento de camadas no Photoshop, basta que você utilize a seleção de múltiplas camadas, selecionando uma camada e utilizando a tecla Ctrl, clicando nas demais camadas que você deseja agrupar, ou você pode selecionar um intervalo inteiro de camadas, clicando na primeira camada do grupo que você deseja selecionar, segurando a tecla Shift e clicando na última camada do grupo. Você vai selecioná-las em linha, selecioná-las em conjunto, de maneira contínua. Para realizar o grupo, para agrupar essas camadas, a fim de controlá-las em conjunto, você pode pressionar o Ctrl G para agrupá-las manualmente, utilizando um atalho de teclado. Deixa eu dar um Ctrl Z aqui. Ou você pode clicar nessa pequena pastinha aqui na base do seu painel de camadas. Clicando nessa pastinha, o Photoshop insere um novo grupo, uma nova pasta no seu painel de camadas, embora as camadas selecionadas precisem ainda ser arrastadas para dentro deste grupo para que elas pertençam a ele. Uma maneira muito mais simples de você utilizar o ícone de grupo na base do painel de camadas é selecionar todas as camadas que você deseja agrupar e arrastá-la para cima do ícone de grupo do painel de camadas e elas serão agrupadas novamente. Então existem diversas maneiras de você chegar ao mesmo resultado. É importante você escolher aquele que for mais rápido, mais fácil, dependendo da maneira que você prefere trabalhar, tá certo? Para eliminar um grupo, também você pode utilizar a lixeirinha aqui embaixo ou simplesmente arrastá-la também ali para baixo, né? Um detalhe interessante é que quando você seleciona, quando você escolhe apagar um grupo de camadas, o Photoshop vai perguntar para você se você quer apagar o grupo e todo o seu conteúdo, apenas o grupo, ou seja, desagrupar as camadas, ou se quer cancelar. Claro, né? Eu vou eliminar aqui, no caso, o grupo e o seu conteúdo, tudo o que está dentro da pasta é eliminado. Se você quiser simplesmente desagrupar, ao clicar na lixeirinha, você pode selecionar a opção Group Only, né? Apenas o grupo, ele vai eliminar a pastinha, vai apenas desagrupar os objetos da sua camada, tá certo? Dentre as possibilidades que você tem de trabalhar com camadas, as melhores são justamente os modos de mesclagem, ou Blending Options, na versão em inglês. No inglês vocês sabem que é maravilhoso. Então você pode combinar as imagens, combinar a maneira com que os pixels da imagem se sobrepõem para que você obtenha resultados de transformação de cores, resultados de mistura, né, da coloração, dos pixels, das camadas que estejam acima ou abaixo do objeto, do objeto selecionado. Um exemplo, você pode justamente ver aqui nesse flyer, deixa só eu achar ele aqui, né? Eu acho que eu acabei fechando. Eu fechei ele. Não, tá aqui. Pronto. Um exemplo prático disso é justamente o que você tem neste flyer. Você consegue observar o seguinte. Aqui na parte de cima, eu tenho um grupo de camadas que chama Overlays. Ao selecionar, por exemplo, esse grupo de camadas, você observa que na parte superior do meu painel de camadas, neste menuzinho aqui, nesse drop-down, onde justamente eu posso selecionar os diferentes modos de mesclagem de camadas, esse grupo está com um modo de camada diferente, né? Um chamado Pastrugue aqui. Você pode mudar esse modo de mesclagem para outros tipos de modelos de mesclagem que vão fazer com que os pixels se misturem de maneira diferente. Deixa eu utilizar uma camada diferente aqui embaixo, a camada da imagem.
Pronto, por exemplo, olha só. Eu tenho aqui uma camada que está servindo de recorte para a imagem de destaque do meu projeto. Você observa que o modo de mesclagem, a maneira com que essa camada se mistura com as camadas abaixo dela, está definida para luminosidade ou luminosity, onde eu posso selecionar diferentes modos de mesclagem. Ao alterar para cola, você observa que a camada simplesmente some. Mudando para saturation, eu já tenho um modo de mesclagem de saturação. Deixa eu vir de cima para baixo, o modo normal. Vou pressionando aqui a setinha do teclado para baixo, para ele fazendo a alteração do modo de mesclagem. O modo dissolve, o modo darken, multiply, color burn, linear burn e outros tantos modos de mesclagem que vão fazer com que as camadas se comportem, né? Que na verdade a camada de cima, a camada que está tendo o seu modo de mesclagem alterado, se comporte de maneira diferente em relação à camada que está abaixo dela, misturando os pixels de uma com a outra. Então, agora a gente vai conhecer cada um desses modos de mesclagem e o que cada um deles faz, né, conceituando cada um deles nas próximas videoaulas, tá certo? Além de você ter a possibilidade de misturar as camadas entre si utilizando os modos de mesclagem, você pode utilizar simplesmente o conceito de sobrepor as camadas, na verdade, combinar as camadas em um projeto para que você tenha um resultado diferente do convencional. Por exemplo, a gente observa neste projeto, deixa eu resetar aqui o meu painel, o meu espaço de trabalho Essentials, deixa eu resetar aqui no alternador, Reset Essentials. Você observa nesse projeto, que foi um projeto que eu utilizei para a criação de um slide que era apresentado na página inicial do Clube do Design, você observa que nós temos aqui diversas imagens que estão em um plano branco, legal? Você pode adicionar planos de fundo diferentes, pode ser uma imagem, um vetor, enfim, o plano de fundo que você quiser. E você observa que existem diversas camadas nesse projeto, onde principalmente as imagens, olha, que eu gostaria de dar destaque, estão organizadas em camadas separadas, o que me possibilita, por exemplo, esconder, clicando nesse pequeno olhinho aqui embaixo, ou exibir essa camada, eu posso movê-la para uma posição diferente. Você observa o seguinte, que eu tenho uma camada aqui na frente e outra camada lá atrás, que é justamente a minha camada com as pessoas que estavam um pouquinho desfocadas, que recebeu um efeito diferente. Eu posso esconder também essa camada, utilizar apenas a minha camada de primeiro plano. Enfim, as possibilidades de você trabalhar com camadas no Photoshop são infinitas. Depende muito do tipo de projeto que você está criando. E, obviamente, na verdade, na maioria deles, você vai trabalhar com diversas camadas e precisará aplicar os conceitos de camadas para chegar a um resultado satisfatório. Tá legal? Tanto para imagens quanto para textos, as camadas são muito úteis. Não só para organizar o seu trabalho, você observa que esse aqui está bem desorganizado, eu acabei não agrupando nenhuma das camadas, tá legal? Mas você pode agrupá-las, nomeá-las e organizá-las da maneira que for conveniente. À medida que a gente for avançando nesses conceitos de camadas, eu vou passar, na verdade, alguns exercícios práticos para que você possa pôr em prática aquilo que você está aprendendo a partir de agora, tá legal? Então não se preocupe. Esse vídeo foi só para dar uma refrescada na sua mente quanto ao conceito de camadas que a gente já conheceu lá nas primeiras videoaulas. E a partir de agora nós vamos estudar mais a fundo e aplicar esses conceitos utilizando as técnicas de seleção que a gente aprendeu nas aulas anteriores, as ferramentas que a gente já aprendeu até agora e, claro, introduzindo novas ferramentas como ferramentas de restauração, ferramentas de clonagem, como o carimbo e assim por diante, tá legal? Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. A gente vai continuando com os nossos cursos. Eu estou publicando imagens alternadas, aulas alternadas, uma aula de cada curso, onde quem está acompanhando o CorelDRAW vai sempre receber também as novidades em design, em Photoshop, e logo logo tem uma novidade muito legal aí que a galera está pedindo bastante, que vai ser o nosso curso prático de Illustrator, tá legal? Então, se você gostou dessa videoaula, não esquece de ajudar o projeto clicando em gostei, dando seu joinha, de compartilhar esse vídeo com seus amigos e, claro, de se inscrever no canal, caso você ainda não faça parte do Clube do Design. Não se esqueça de visitar também clubedesign.com, o link vai ficar aqui embaixo na descrição deste vídeo, e também de visitar os nossos perfis sociais no Facebook e Twitter, tá legal? Um forte abraço para vocês e até a próxima videoaula. Tchau, tchau!